Bem-vindo, Libra. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 2 de janeiro de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Neste momento, Libra está imerso em um processo crucial de tomada de decisão, explorando a possibilidade de manter certas conexões em sua vida ou permanecer no ambiente atual, possivelmente ligado ao trabalho. A energia do 3 de Copas sugere uma sensação de desconexão dos outros, o que pode criar uma sensação de desvio do seu curso habitual. É destacada a tendência de Libra de buscar aprovação externa em vez de focar na aprovação interna e conectar-se com sua própria orientação. A importância da quietude é destacada, criando um estado alterado para experimentar alegria e aprovação pessoal, em vez de focar apenas na aprovação dos outros. A ênfase é colocada na relevância da quietude, na alteração do estado para experimentar a bem-aventurança e na criação de um altar pessoal para se conectar com dimensões superiores e receber orientação. A afirmação proposta "eu relaxo e o dinheiro flui", explicando como um estado de relaxamento facilita a comunicação com o universo. Em relação à mensagem do unicórnio, Libra é incentivada a fazer uma limpeza em diferentes áreas da sua vida para abrir caminho a novas oportunidades. Anedotas pessoais e respostas emocionais são compartilhadas para destacar os benefícios espirituais e energéticos desta limpeza. Cuidado com as maçãs podres em sua comunidade esta manhã, querido Libra, enquanto a Lua de Leão e Urano se chocam. Felizmente, você achará fácil ignorar a negatividade quando os nodos do destino forem ativados, incentivando o amor e o autocuidado acima de tudo. Volte às conversas do passado sobre as quais você ainda precisa de clareza quando Mercúrio retrógrado for ativado esta tarde. Essas condições cósmicas também podem trazer força às suas contas de mídia social, embora essa atenção recém-adquirida seja o momento ideal para limpar postagens mais antigas. As estações de Júpiter dirigem esta noite, intensificando os laços e trazendo sorte aos seus compromissos de longo prazo. Evite ficar atolado em seus atrasos. Você tem evitado seus compromissos e este é o melhor momento para cumprir todas as suas obrigações. Você precisará de disciplina e foco para concluir suas tarefas, bem como de uma boa dose de força de vontade. Você precisa direcionar sua energia para o trabalho onde já ocorreu um planejamento considerável, a fim de levá-lo a uma conclusão bem-sucedida. Uma pessoa dominadora poderia tentar induzi-lo a se sentir culpado e a incluir mais uma coisa em sua agenda sob a desafiadora quadratura Marte-Netuno de hoje. Mas se isso for levá-lo ao limite, estabeleça um limite e não desmorone. Trabalhar duro para agradá-los não irá realmente agradá-los. Talvez eles continuem elevando a fasquia, ou simplesmente estejam ignorando seus pedidos de cooperação. Já chega! Este é o dia para estabelecer limites claros que pareçam justos para você. Em outras palavras, dê apenas o que puder, sem comprometer a si mesmo ou as suas outras obrigações. Júpiter encerra hoje seu período retrógrado de quase 4 meses, querido Libra, e você gradualmente verá melhorias ou avanços em sua vida íntima ou finanças. Você também se sente mais confiante e preparado para lidar com emoções complicadas e problemas complicados. Um relacionamento próximo pode ser retomado, reacender ou esquentar. Ou, se você está procrastinando em resolver suas finanças, agora está pronto para assumi-las. A troca de ideias em um relacionamento melhora ou há mais clareza sobre seus sentimentos e o envolvimento do parceiro. Os próximos meses são bons para fazer mudanças fortalecedoras no estilo de vida. Com Quirón agora também direto, você está em uma posição mais ativa para lidar com sentimentos complicados, pois está mais disposto a enfrentá-los e resolvê-los. Você pode conseguir chegar ao fundo de um problema que antes era confuso. Há uma energia amigável tomando conta hoje que ajuda a aliviar a pressão. É provável que você se sinta mais criativo e à vontade ao se expressar, então deixe a criatividade fluir. Resumindo, Libra está no momento chave de tomada de decisão e é incentivado a buscar aprovação interna, conectar-se com sua própria orientação e criar um espaço claro para permitir novas oportunidades.
A quietude e a conexão com dimensões superiores são aspectos fundamentais para a manifestação pessoal e o crescimento espiritual. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Carta do dia, o 3 de copas. Esta carta sugere a presença de celebração e alegria no seu dia. Pode indicar encontrar amigos ou entes queridos, compartilhar momentos felizes. Para Libra, isso pode apontar para a importância dos relacionamentos e da conexão social em sua jornada. Aproveite a energia positiva para fortalecer vínculos e desfrutar da companhia de quem está ao seu redor. Desafio do dia, o As de Ouros. Embora haja alegria e celebração, o As de Ouros alerta para possíveis desafios financeiros ou para a necessidade de tomar decisões relacionadas a recursos materiais. Pode haver oportunidades econômicas que exijam sua atenção. Para Libra, isso sugere estar ciente de como você administra seus assuntos financeiros hoje e estar preparado para enfrentar decisões importantes nesta área. Dica do dia, o 4 de espadas. Esta carta aconselha reservar um tempo para reflexão e descanso mental. Apesar das festividades, é fundamental encontrar momentos de calma e tranquilidade. Libra, este conselho convida você a equilibrar diversão com momentos de paz interior. Reserve um tempo para meditar ou relaxar, permitindo-se rejuvenescer e manter a harmonia emocional. Foco do dia, a Rainha de Copas. A Rainha de Copas destaca a importância da empatia e da compaixão em suas interações. Concentre-se em expressar amor e compreensão para com os outros. Libra, seu dia se beneficiará ao se conectar emocionalmente com as pessoas ao seu redor. Esta energia feminina e receptiva pode ajudar a resolver quaisquer conflitos ou mal-entendidos, promovendo relacionamentos mais profundos e significativos. O dia de Libra é marcado por alegria e celebração, principalmente no âmbito social. No entanto, é crucial lidar cuidadosamente com os aspectos financeiros e tomar decisões informadas. Aproveite os momentos de tranquilidade para refletir e equilibrar suas emoções. A empatia e a compaixão serão suas aliadas, fortalecendo as conexões pessoais. Mantenha a harmonia em sua vida social e em seus assuntos financeiros para viver um dia gratificante e equilibrado. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. A insegurança financeira parece ter sido o tema desde o início de setembro, em Libra. Você deve ter notado uma estagnação em seu progresso financeiro nos últimos meses. Infelizmente, você pode não ter notado uma diferença positiva em sua pontuação de crédito ou metas financeiras durante esse período. Mas não perca a esperança! Sua sorte está prestes a mudar, a partir de hoje, quando Júpiter estaciona direto em Touro. Nos próximos meses, você poderá começar a ver mudanças lentas, mas seguras. Sua conta poupança aumentará, sua dívida diminuirá e você deverá estar em uma posição financeira melhor na primavera. É um excelente dia para contemplar suas finanças. Escrever uma lista de pontos positivos e negativos é uma ótima ideia hoje. Se você está se sentindo um pouco desanimado, não se preocupe. As coisas vão melhorar. Acontece que você pode precisar superar alguns obstáculos primeiro. Quanto mais você se concentrar nos aspectos positivos e se lembrar de suas conquistas até o momento, melhor você se sentirá. Deixe sua mente se expressar livremente e permita que sua energia criativa prospere porque boas ideias estão chegando até você. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 2 de janeiro são 22, 16, 35, 41, 17, 29. Amor diário. Seu governante planetário, a doce Vênus, está deixando novos rastros nos céus, Libra. À medida que Vênus transita pela sua terceira casa solar de comunicação e viagens de curta distância até 23 de janeiro de 2024, você notará um ritmo de vida mais rápido. As interações e sua rotina diária devem ser mais espontâneas, exuberantes e divertidas. Além disso, independentemente de ser solteiro ou apegado, o romance florescerá quando você estiver fora da cidade, seja em destinos próximos, em uma viagem ou em um voo curto para um destino próximo de casa. Por último, com Vênus aprimorando este setor, você notará que suas palavras, ideias e pensamentos são absolutamente irresistíveis,
hipnotizando e iluminando todos que você encontra. A Lua está em Leão em sua 11ª casa hoje, porém também está em Trígono com Netuno em sua 6ª casa. Como você pode permitir que seu relacionamento com seu parceiro se estenda além da conexão pessoal um com o outro e pegar esse amor e criar algo muito maior do que qualquer um de vocês? Algo que pode servir de fonte de inspiração e exemplo para o resto do mundo de como pode ser um relacionamento saudável e gratificante. É claro que ter um relacionamento dessa natureza exige trabalho, esforço diário e dedicação ao parceiro. O que é mais importante do que apenas mostrar as partes brilhantes do seu relacionamento é mostrar ao mundo todo o trabalho e energia necessários para construir tal relacionamento. No trabalho, você será capaz de encerrar suas atividades criativas com sucesso. Para comemorar, você pode planejar uma festa. Convide todos aqueles que o apoiaram nesta jornada e até mesmo seus oponentes. Você também deve vencê-los. Apenas se esforce para manter o equilíbrio entre seus ganhos e despesas. Hoje é um bom dia para se perguntar: estou onde quero estar na minha carreira? A Lua está em Leão e na sua 11ª casa. Se você sente que não está, por que isso acontece? Agora, o que é ainda mais importante do que refletir sobre onde você quer estar é agir, como nos passos necessários para chegar ao destino desejado. E se não for possível que o que quer que aconteça te chame mais para ser o que você faz de trabalho, trabalhe nisso paralelamente, até mesmo como hobby. A Lua também está em Trígono com Netuno em sua 6ª casa, lembrando você que chegar onde você deseja exige disciplina, trabalho duro e dedicação. Saúde. As posições planetárias indicam que a saúde mental é hoje mais preocupante do que a saúde física. Se você tem se comportado de maneira incomum, este é o melhor momento para consultar um terapeuta qualificado e obter ajuda. Se não for tratado, isso pode se transformar em um problema importante. Algum fator de estresse também pode levar a algum tipo de colapso que o obrigue a procurar ajuda profissional. Durante este trânsito, Libra deve se concentrar em cultivar relacionamentos saudáveis e de apoio com os entes queridos. Passe algum tempo conectando-se com aqueles que o apoiam e elevam e esteja aberto para formar novas conexões e amizades. Você também pode se beneficiar incorporando alimentos saudáveis para o coração, como salmão ou folhas verdes, em sua dieta. Família e amigos. Seu parceiro pode apresentar demandas e fantasias um tanto estranhas agora. É o momento certo para experiências e aventuras, embora você geralmente seja uma pessoa séria no que diz respeito aos seus relacionamentos. Você precisa abandonar seu manto muito sério e deixar a criança interior se divertir. Isso também ajudará muito a aliviar o estresse. As coisas podem esquentar um pouco no escritório hoje, mas não exatamente da maneira que você espera. Vênus e a Lua intuitiva estão se unindo em seu trígono duas vezes por mês, e desta vez isso ocorrerá em seus setores de trabalho, então não se surpreenda se você virar mais algumas cabeças do que o normal. Quando ocorre um alinhamento como esse, faíscas podem voar e o amor apaixonado pode surgir nos locais mais incomuns, e hoje esse local é o reino da sua carreira. Talvez alguém que você considera um grande piloto esteja de olho em você e o veja como seu parceiro em potencial perfeito. Compatibilidade. No trabalho, Touro. Apaixonado, Câncer. Com sorte, Gêmeos. Sua cor da sorte hoje: marrom. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.